Mais perto, mano. Mais perto, mais perto. Isso, mais perto. Mais bonitinho. Ele tá molhando do Tá céu. molhando tudo você, Juninho. Não é nada, eu tomo banho daqui a pouco. Tá mas a roupa, né? É, troco, ué. Vai. Ih, tá cheio já. Põe na boquinha dele. Ele não quer mais. Já encheu a pancinha. É rápido, um pouquinho de... Ele Oh, meu Deus do céu. Um pouquinho, vai lá pra Vou frente. dormir agora. O céu. Não, né? Família do Ai, Stuart. Porquinho, cachorrinho. Ai, que bonitinho. Ai, o Stuart, que bonitinho. Ó. Aqui, ué. Tô dormindo. Tá com os olhinhos abertos. Ele gosta do calor. Eu soltar ele no chão, você viu? Tá pra Filma ele no chão. A mãe já filmou ele. Lá ficou ruim, ficou escuro. Não deixa. Ô, Maiadinho. O Maiadinho vai lamber. Põe ele pra virar pra cá, põe ele pra virar pra cá. Filma aí, né? Vou pôr no YouTube. Maiado, tá. Agora você ficar desse tamanho, né? Isso, bem de perto. Se ficar desse tamanho, ele vai embora já. Eu ia levar embora pra mim. Ele vai lamber por causa do leite. Sai daí! Quer lamber até a bundinha dele. Ele vai atrás. Ai, que bonitinho. Vamos ver se levamos mais um pouquinho. Que bonitinho. Olha o Stuart, olha o Stuart. O que você quer? Que Stuart só tem orelha. E o Stuart perdeu o colo, Stuart. Agora é tarde demais. Agora não adianta. Vai, Stuart. Vai lá, Stuart. Oi, você. Você saiu fora, agora não adianta. Patrícia, nós vai ver ele também no Face? No YouTube, todo mundo vai ver ele. Para então essa filmagem, mãe. Filma só ele.